Galera, eu tive que fazer uma modificação na Pop e hoje eu vou falar tudo pra vocês com detalhes porque eu me obriguei a fazer essa modificação. Fala galera, tudo beleza? Hoje eu estou aqui para mais um vídeo do canal, mas antes desse vídeo iniciar eu gostaria de pedir a todos para se inscreverem, deixar o like para fortalecer. Tô aqui com a minha Pop 110, para quem acompanhou os últimos vídeos com ela, já tá vendo a grande diferença, já tá vendo o que foi modificado nela, né? Eu não vou falar por enquanto, eu vou enrolar um pouquinho nesse vídeo, porque vocês já estão vendo. É um detalhe aqui na parte da frente dela que foi modificado. E eu me obriguei a modificar porque não tava dando certo, velho. Não tava dando certo, não teve jeito. Não é pra mim isso, não é pra minha moto. Vocês sabem que recentemente eu instalei diversos acessórios na Pop. Instalei suporte para celular, instalei esse negócio protetor de punho, não sei qual que é o nome, protetor de mão. Instalei os ferros laterais. E tem uma peça que tava incomodando, que eu instalei e não deu certo, galera. Tem até a marquinha dela aqui, ó. Agora eu entreguei o jogo. Isso mesmo. O farolete, galera, não deu certo na Pop. Não deu bom. O que acontece? Esses últimos dias eu andei bastante de Pop, né? Tava chovendo, tava bem ruim o tempo. Então eu usava capinha de chuva, é fácil para me locomover. Como eu moro numa cidade grande, né? Minha cidade aí tem 250 mil habitantes, onde eu moro. E galera, o trânsito é bem intenso e com a moto facilita, porque eu uso ela para trabalhar, eu uso a moto no dia a dia. Então com ela facilita muito. Comecei a usar bastante ela e eu comecei a notar um barulho estranho nela, um barulho tipo bem alto, sabe? E era na parte da frente dela. Inclusive foi feito alguns testes, né? Foi testado para ver o que ela tinha, o que não tinha, enfim. E aí nós chegamos na solução do problema. Eu achei que era freio, tá? Eu achei que ela tava com problema do freio, problema na mola de freio, enfim. Mas não era, galera, não era problema na mola de freio, tá? O problema tava nos faroletes dianteiros. Aqui nesses faroletes que tava instalado, tava uma vibração, um barulho bem feio, sabe? Um barulho alto. Eu tava até preocupado, eu achei que era algum problema no freio e levei ela, né, lá pra Motocar Motos pra gente verificar esse problema. Chegou lá, eles verificaram a mola de freio, eles verificaram diversos pontos. E aí, na volta que o mecânico deu, que ele desceu a rampa, ele segurou, né, o farolete, segurou com a mão assim, e ela parou de vibrar, galera. Isso mesmo, parou aquele barulho. Era justo o barulho que eu tava falando, justo o barulho que eu tava reclamando, isso mesmo. Então, né, eu conversei com a Motocar, como eu instalei lá, né, paguei R$250 o farolete. Ele deu esses 250 como crédito, né, e tirou esses faroletes e o barulho parou. A moto parou, aquele barulho de vibração, parou aquele barulho chato que tinha na dianteira da Pop 110. Agora tá sem barulho nenhum, isso mesmo. As pastilhas de freio dela estão zeradas, tá top. Mas eu descobri um outro probleminha que aí a Motocar já resolveu, né, no dia que eu levei lá, que é a roda dianteira dela tava torta também, então ela, dependendo da velocidade que você anda com ela, ela tremia um pouco, sabe? Eu achava que era um pouco do vento, enfim, eu não sabia explicar direito qual era esse problema, né? Mas era a roda torta, a roda dianteira dela tava torta. Então eles fizeram um alinhamento do aro, né? Eles chamam de alinhamento de aro. Fizeram um alinhamento no aro e a moto ficou sensacional, ficou firminha, não faz mais barulho, não tem mais preocupação. Eu tava conversando com um amigo meu, né? Ele tem o farolete em uma Falcon e a Falcon é uma moto que vibra bastante, tá? Igual a Pop também ela vibra um pouco, né? Mas a Falcon vibra mais. Ele falou que na Falcon é a mesma coisa, faz o barulho e não tem solução. Também conversei com o pessoal da Motocar para saber se tinha algum caso de outras motos. Depende muito da moto. Moto que não faz barulho com o farolete aqui na frente é BMW, é essas motos que tem menos vibração, entende? Ou se você colocar um farolete mais top, só que o farolete top que cumpra bem o papel, que não vibre, que não dá problema, tu vai pagar aí na casa dos R$1.000, mil e poucos reais. Então não vale a pena eu colocar um farolete de R$1.000 numa Pop, velho. Não vale a pena. Então eu vou deixar sem farolete por enquanto, né? Quem sabe futuramente eu vou lá pro Paraguai, sei lá, eu acho aquela marca top, né? Em um lugar que seja mais barato, ou um site americano, alguma coisa, sei lá. Alguma coisa eu invento futuramente para estar instalando o farolete novamente, um que não dê problema. Porque esse farolete brasileiro, esse farolete que normalmente tá sendo vendido nas lojas, né? Vai ocasionar esse problema de vibração, né?
Como a moto, ela vibra um pouquinho, né? Então não tem o que fazer, velho. Eu vou ter que deixar sem o farolete. Resumindo pra vocês, né? O farolete ele auxilia muito na iluminação. A iluminação dela realmente ficou muito melhor, né? À noite eu senti essa falta de iluminação, vou sentir agora, porque o farol original da Pop ele não ilumina tanto, tá, galera? As pessoas têm essa dúvida, ele não ilumina quase nada. É um farol que, cara, ele é meio ruinzinho, tá? Mas não tem o que fazer, velho. Eu não vou ter um farolete ali para iluminar mais e para ficar vibrando, fazendo um barulho chato, estranho, né? Você passava pelas pessoas, tipo, eu tava lá em cima perto do poste, a pessoa escutava a moto vibrando, então, tipo, cara, é um barulho muito chato, um barulho muito estranho, muito alto, incomoda demais, sabe? Então não vale a pena, tá? Então você que vai instalar o farolete na Pop, dá uma segurada, tá? Dá uma segurada, esse vídeo aqui é pra você, tá? É pra você. Dá uma segurada, pesquisa bem, porque não compensa. No meu caso não compensou, tá, galera? Não compensou nem um pouco. E ele falou que é vários modelos de farolete que acontece isso. Então, cara, eu não sei o que fazer, velho. Então eu vou deixar sem farolete, vou deixar só com esfera lateral. Os esfera lateral tão top, tá? Da Coyote a marca. Coyote, top do protetor lateral. Não vibra, não faz nada. Inclusive protegeu, né? Semana passada eu tive um caso que a mulher saiu de trás de um carro, entrou no corredor com uma PCX. E eu bati com esse ferro aqui na PCX dela. Achei que tinha estragado tudo. Não fez nada, cara. E a PCX estragou bastante, tá? Ela tava errada, ela assumiu o erro, né? Mas eu podia ter estragado bastante a Pop, sabe? Por se ela não tivesse esse ferro aqui, provavelmente ia, tipo, arrancar pisca, ia quebrar carenagem, ia fazer diversas coisas na Pop, né? Então, tipo, esse farolete, esse protetor lateral aqui, ele protegeu bastante, tipo, no negócio lá do acidente, né? Senão tinha dado meio ruim, sabe? Certo? Senão tinha dado meio ruim, sabe? Então, tipo, é foda, cara, é complicado. Então é importante, né, sim, ter o protetor lateral, ter esse ferro lateral. É bem importante, galera. E eu recomendo pra vocês, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, se inscreve muito, deixa seu like, fortalece. Essa aqui é a nova Pop sem farolete. Não teve o que fazer, velho. Eu mandei tirar e não é pra mim. Então é isso, valeu. Espero que vocês tenham gostado da grande dica. Vou já deixar a grande dica, porque se você não gosta de barulho, não instala o farolete que vai fazer uma barulheira desgraçada, velho. Então é isso aí, valeu, até o próximo vídeo e até a próxima modificação da Pop, que eu não sei mal o que modificar, já modifiquei demais, velho. Então, fui!